por baixo, tira a zaga do Fortaleza, dominou errado, aperta Manuel, corta de novo Fortaleza pro meio, sobra na intermediária, caiu, bateu com desvio, bateu na trave, sobra pro Cano! Gol! É do Fluminense! Cano, o guerreiro imbatível! E pra ajudar você já sabe, like, inscrição, compartilha, tamo junto, saudações, colores.